tá assistindo o nosso canal, beleza com vocês? Sou o Cleitinho da PF e hoje estou aí mais uma vez com meu amigo Marcos Paulo, a lenda. Bom dia, galera, vamos lá fazer esse desequilíbrio. E é isso aí, rapaziada, a gente tá indo aí hoje para o açude Sítios Novos aí, ó, fazer uma pescaria de cará, de varinha de mão aí, né? Tucunaré. E tucunaré aí, ó. Apresentar o nosso amigo aí, primeira vez aí no canal aí, como é o nome dele aí, Jay? É o nosso amigo Barco. Oxará. Aí, né, primeira vez com a gente, rapaziada, e nós estamos aqui na estrada, olha. Seguindo aí caminho a Sítios Novos. Daqui a pouco a gente mostra aí o local. E já senta o dedo no like aí, rapaziada. Acione o sininho para quase receber as nossas notificações. E vamos que vamos! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And hoje, rapaziada, pela primeira vez eu tô no meu canal, tô fazendo aqui uma pescaria de açude. Coisa muito bonita ali, ó. Rapaziada, vai ser uma pescariazinha de varinha de telescópica que eu comprei aí na loja do meu amigo David. Daqui a pouco eu vou passar para vocês aí bem direitinho aí, ó, o endereço dessa loja, rapaziada. Tem de tudo de pesca lá, certo? E nós estamos aí, rapaziada, com uma promoção boa lá na loja, viu? Daqui a pouco eu vou explicar bem direitinho, mas eu quero primeiramente mostrar para vocês aí, ó, esse lugar lindo, maravilhoso, ó. Uma bênção de Deus, né? A galera aí já aí fazendo a pescariazinha. E eu vou mostrar para vocês mais e mais da nossa pescaria, rapaziada. Já peço, né, a todos vocês aí que tá assistindo nesse exato momento, que deixa seu like, se inscreve no canal, rapaziada. Se você não for inscrito, deixa aí a ripada. E hoje vai ter um fritozão massa. E eu tô com a galera ali, ó, da elite da pesca e com os parceiros da pesca, rapaziada. Eu vou apresentar a galera pra vocês aí. E vamos que vamos. Cuida, taca o dedo. Olha aí, rapaz, o que é que eu tô hoje aqui, ó. Nosso amigo James, a fera. Pegar uns carazinhos, né, pro almoço. Vai fazer um desequilíbrio aqui hoje. Tô aqui com nosso amigo Marcos. Começando aqui hoje aqui. Nosso amigo Cristiano aí, ó. Eita! E hoje tem o que, Cristiano? Mostra aí, olha. O tachozinho, rapaziada, olha, que veio aí pra gente fritar os carazinhos na hora. Aquela farofazinha, viu? Eu trouxe o bacon, viu? Pra fazer aquela farofa boa. Show de bola! E aí o nosso amigo Oliveira aqui, ó, do Pesca de Elite. Cuida, galera. Hoje tem, viu? É o homem aqui que é o que tem a senha. Ixi. A senha do lugar aqui, ó. Cadê os refrigerantes? E a nossa amiga Sandra também. Cadê a dona? Ó, Sandra ali, olha. Da Pesca de Elite, rapaziada. A mulher é a mulher guerreira, viu? Aí é pescadora raiz. Ali, ela mora ali pelo lado ali da Breolândia, aquela banda ali, né? Mangabeira. Mangabeira, rapaziada. Mangabeira. Aquele rio Pacutia, que lá a mulher conhece tudo, viu? Entra pra pegar caranguejo, a mulher fera também. E vamos que vamos. Rapaz, não trouxe nenhum. Então, rapaziada, agora a gente vai descendo aqui. A gente vai descendo aqui pro ponto. Olha aí, galera. A varazinha telescópica, 3 metros, ó. Albatroz Fishing. Da onde? Lá do nosso amigo David. Como é o nome da loja? DF Pesca.
Como? DF Pesca, galera. DF? É. DF Pesca. Daqui a pouco eu digo bem direitinho aí, rapaziada. Enquanto isso, vamos pegando aqui nossos carazinhos aqui para fazer o nosso frito, nosso preparo. Olha, galera. E tome. Vai. Se não tiver a dancinha, não vai, né? Cuida, rapaziada. O primeiro do dia. Só no beicinho. Rapaziada, isso aqui é bom frito, viu? Olha. Olha aí o James. Nossa, o James já é bem um terceiro, é o quarto. Olha, me dando, só lá vem eu perdendo outro peixe. Aí cai lá embaixo, rapaziada. Lá embaixo, daqui a pouco eu pego ele. E vamos voltar pra nossa pescaria, que eu quero pegar cara, que eu quero comer. Já frita, não, Cristiano? Aí o Cristiano ali puxando o outro. O açude fica ali, rapaziada. A pescaria tá aqui. Vamos cuidar. Ixi, já? Ora se pegou, farinha. Cuida, rapaziada, que eu falei, que o homem apareceu. Só no beicinho, rapaziada. Mais outro no beicinho. Deixa eu colocar logo esse daqui. Olha. Sai pro saquinho da alegria. Quem não sabe que é o saquinho da alegria. Tá aqui ele. Cuida. Que é bom demais, papai. Quero pegar o último quilo aqui. Ele fica bem tirado, né? Os camarãozinhos que a gente compra. Os camarãozinhos, rapaziada, a gente compra aqui mesmo, viu? Ó. Camarãozinho sossego, é. A gente compra aqui mesmo. Já joga as cabecinhas aí pra chamar a atenção dele já. Filma, Gleicinho! Olha aí, esse daí é medão, viu? Esse daí é criado na rapadura, viu, menino? Eita, que o frito já tá garantido. Isso eu posso. Oxe. Calma. Eu pensei que ele ia quebrar minha vara aqui, ó. E aquele nosso amigo lá que é pé frio. Aí vai de novo, rapaziada. Lá vai de novo. Vai. Oxi. Chama na DM. Deixa eu passar uns dois pra cá, mano. Cuida. Eita. Eita. Olha. Fala, meus amigos. Quero desejar a todos vocês um ótimo dia. Peço desculpa a vocês aí por estar interrompendo o vídeo, rapaziada. Mas eu quero falar aqui de uma junção que está tendo aí entre os aventureiros da pesca e a DF Pesca do nosso amigo Davi, que está vindo aí com uma promoção maravilhosa para você que está assistindo aí os aventureiros da pesca, rapaziada. A promoção é o seguinte: tudo que você comprar na loja lá, todos os itens vai estar com 15% de desconto na compra. E como faço, Gleicinho, para ganhar esses 15%, basta você ir na loja, fazer a sua compra e no final lá você mostrar para ele lá o print de que você está inscrito no canal. Aí, rapaziada, você vai ganhar 15% de desconto. Agora, rapaziada, eu vou mostrar para vocês aí bem direitinho a loja, né?
O número do telefone eu vou deixar aqui, ó. O número do contato dele. O nome da loja dele aqui também, com o endereço. E vai lá, rapaziada. Liga lá pra ele lá, se você quiser, ó, tem entrega a domicílio. Você é só ligar pra ele lá, né, pro David. Então, David, eu quero isso, isso, isso. Ele faz a lista lá, manda bem direitinho. E ainda pede o Uber de confiança pra ir deixar aí na sua casa, rapaziada. Valeu! E aí, rapaziada? E aí, como é que faz esse cara meter um camarão artificial que é capaz de pegar? Pega. E assim pega. É. Tira o olho, tira o olho. Tirou, pegou, pegou. Tirou. Bora, mestre Jamie. Olha, olha. Tira o olho. Pega o peixe, mano. Tá com medo? Dá com medo de pegar no peixe, é Marcos Paulo? Ele. Bem se furar, é? Olha, pai, tá aí, o cara só fez olhar, meu irmão. Rapaz, mano. A pomba tá pegando meu leitinho. Eita, menino, o cara olhou pro meu peixe, o peixe caiu, mano. Eita, galera, aqui tem que ter cuidado, aqui tem que ter reza braba, viu, menino? Cristiano ali, no lugar de pegar peixe, tá pegando é a abelha nos dedos. Vai, vai mais, vai mais. Olha, olha, olha. Eita. Olha pra lá, olha pra lá. Aí, ó, como ele não tá olhando, a bicha tá vindo paradinha. Se ele olhar pra cá, ela se bate, ó. É não, é porque ela se tá voltando. Olha aí, galera, olha. Lá vem um homem, meu irmão. Olha aí, o oi grande do homem. Vai botar bem onde eu tava pegando o leu. Bora, pode pegar, meu filho. Aqui tem peixe pra todos, aqui, tem pra todos. Epa! Daqui a pouco eu pego, se acalme. Vamos levantar daqui só quando encher o balde. Olha! Eu nem olhei dessa vez, foi? Dessa vez eu nem olhei. Tá vendo aí como é que é, galera? Ele assumiu que tinha olhado, viu? Olha, galera! Olha, galera! Olha, James! James, cuidado com o olho de um caracolá! Saquinho da alegria, rapaziada, já tá. Já tem um bocadinho, viu? Olha aí, rapaziada, o James ali pegou, foi do Bre agora, do Bre, viu? Pegou logo, foi dois. Só... Ei, James, só foi aquele cara lá sair, foi? Assim, ó, o rapaz não tá aqui, o bicho caiu dentro. Viu aí, Gleicinho? O bicho caiu, mas não fugiu. Se ele tivesse aqui, hein? Tinha se tentar agora. É, rapaziada, barragem de zona grande aí, ó. Aí é o paredão. Do lado, do outro lado aí é o açude. E nós estamos, rapaziada, aqui bem no sangrador dele aqui, ó.
você vê aqui, ele sai aqui, ó, a água. Olha aí, olha. A dona Sandra ali tirando um agora. Fragante. E aqui ele vai até onde aqui? Aqui ele vai até perto do PSM, até do Lobo. É? Até a 085. Passa pela 085, mas ele despeja em algum canto? Não, lá tem uma, lá eles têm uma estipulação que eles passam para a siderúrgica, né? Lá. Ah, para a siderúrgica, né? Daqui, rapaziada, ela vai bater na siderúrgica lá do Porto PSM. Esse canal ele foi feito nesse intuito de abastecer ao Porto PSM, né? Ao Porto PSM. O intuito foi ir até o Porto PSM. Rapaziada, aí ó, nosso amigo aí tem um vídeo aí, tem um canal no YouTube, né, que ele fala a respeito lá do nível do açude aqui e outros açudes também, né? É, sempre eu tô mostrando, mas é só aqui o açude. Qual é o seu canal aí, irmão? Carlos é a novidade. Carlos é a novidade, galera. Se inscreve lá, assiste os vídeos dele já e deixa aquele like. Valeu, Carlos, tamo junto, viu? Vai lá, rapaziada, Carlos e novidades, né? Carlos e as novidades. Cuida pra cuidar. E vamos pescar, vamos pegar peixe. Olha aí o Cristiano aí, olha. Cuida! Olha aí o tamanho aí desse que o Cristiano tirou agora. Mostra aí, Cristiano, o tamanho aí do papada. Aí é um papada, viu, rapaziada? Olha. Esse daí é criado no feijão burugudu. Com aquele pedacinho de torresmo dentro. Do bom, galera, do bom. Vamos lá. Olha. Cuida. Isso aí, rapaziada, a gente vai encerrando a nossa pescaria de hoje. Agora eu vou preparar aqui. Vou preparar aqui o frito. Enquanto isso, a galera vai continuando pescando aí. Ver se pega alguma coisa. E aí, Roger? Separar aqui os peixes para vai fritar, rapaziada. Você não pesca aqui faz tempo? Eita, temos fogo! Agora! Eita! É só preparar o pipe pro Enos Pipe! Vai muito lá pro Itaitinga também. Lá pro Pacuti? É, que vai muito lá também. Vai no Piau lá. É, vai bom de Piau. Eu gosto de entrar lá pra só o pipe pro Enos Pipe. Vai rolar um frito agora! Olha o ninja aqui, ó. Vai, Marcos, fala, cadê esse aqui, ó? Aaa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 a
Qualquer demais. Olha aí, galera. Deus é tão bom que até o tempo ficou nublado, que tava um solzão truando, olha. Olha o chiado. O que é que vocês me diz? Mostra ali os caras que tem lá dentro do balde lá, passar já, fritar aqui. Vai botar os camarão aqui? Não, camarão não, ninguém bota camarão não. Vai fazer falar pro camarão não? Ai, ah, não, viu, a farofinha só de bacon aí tá show. E só pra galera que quiser vir pescar comigo, é assim, ó. Pastura. É isso, esses camarãozinhos ali pra inteirar, mano. Não, bota depois então. Não quer comer camarão. Cuidado, galera, liga. Cuidado no baixo. Pamblô. Já comeu tudo. Cuida, rapaziada, olha o luxo aí, olha o luxo. E tá pensando que é essas, né? Tem mais ali ainda, olha. Tem que fazer muito porque esses meninos aqui comem muito, aí, ó. O que é que tu me diz, Joás, desse menino? Ei, cuida! Derrubando tudo, pegando o fogo aqui, ó. E eu também, é a capa aí. E aí, seu Marcos, mostra aí. Aí, ó. Olha. Mãozinho, ó. Só o pipe. Só o pipe. Só o pipe. E Honest Pipe, galera. Top da galáxia. Olha esses meninos aqui, não querem sair daqui de perto. Aí o Oliveira aí, ó. Oliveira nem fala, menino. Doido tá bom, meu irmão. Oliveira tá entalado, mano. Olha aí, olha. Só faltou o baião. Rapaz, a dona Sandra aí é inimiga do fim, viu, meu irmão? Todo mundo com medo, ela querendo pegar peixe. Aí o menino aí, criado por vó. Não, olha, vai, Max Paulo. Preparei o peixe pra tu. É bom? Salpita nas piper. O que tu me diz, Cristiano? E aí, galera, só falta a sombra, viu? Mas tá dando certo, sombra, viu? Show, aí a sombra ali, ó. Daqui a pouco, tirar um cochilo. É isso aí, rapaziada. A gente vai encerrando a nossa pescaria. Aí a gente já fez aí o nosso frito. Aí o dia que a gente já subiu aqui na ladeira. Aí, olha. Ali é o açude. É isso aí, rapaziada. Espero que você tenha gostado aí do nosso conteúdo. Eu já peço a compreensão de todos vocês aí, ó, que já deixa aí o like, que é de extrema importância pra nós aí, pra que o YouTube possa reconhecer que vocês estão gostando, né? Dá a ripada aí, rapaziada, para deixar os pontos aí para nós. É só você puxar para lateral aí onde comenta e ripar lá. Não é não, Cristina? Cristina aí, tem que colocar os bofs para fora. Meu irmão, não é brincadeira não, é subida ali, viu? Aí, rapaziada, é longe. E é isso aí. Se você não for inscrito, se inscreve. É, rapaziada.